Olá, meus amigos, seja bem-vindo ao nosso canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa o seu like, ative o sininho das notificações para estar recebendo nossos vídeos aí. E hoje estou aqui para apresentar mais um vídeo no canal para vocês, de como está instalando uma caixa d'água, tá? Já tem alguns vídeos aí só de dicas, mas hoje vou estar explicando aqui o passo a passo, como furar a caixa d'água, onde você deve furar, de que forma deve fazer, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa, você tem que ver o tamanho da flange. Aqui vamos sair com uma flange 50mm, né? Um adaptador flange 50mm. E aí você vai medir a serra-copo, para você que não tem o conhecimento. Aqui eu tenho a serra-copo com o tamanho exato da flange, entendeu? Nunca deve furar muito maior, que depois você vai ter problema com vazamento. Então aqui tá o limite bem certinho do furo, somente para passar a flange, que aqui vai o anel de borracha nessa fresagem. Se você fura muito grande, depois o anel não faz a vedação, beleza? Então aqui já tá a serra copo no jeito. Então a gente vai estar fazendo aqui dois furos. Você tá vendo aqui, tem dois canos 50mm, né? Dois canos 50. Um cano aqui é para válvula de descarga, é uma casa aqui com dois banheiros, né? Então tem um cano separado só para as válvulas de descarga do banheiro, dos vasos sanitários, e tem mais um cano 50 que é para alimentação do restante da casa, beleza? Então uma dica, já vai uma dica agora, já no início aí, para quem não tem o conhecimento da instalação: quando você tem válvula de descarga na casa, faça sempre separadas as válvulas de descarga. Aqui, na verdade, futuramente que vai ser pressurizado, pelo que o engenheiro passou pra gente aí, vai ter dois pressurizadores, um na água quente e um na água fria. Então o que que acontece? As válvulas de descarga não é necessário pressurizar, beleza? Por mais pouco que seja a pressão da caixa d'água, já é o suficiente para dar descarga nos vasos sanitários. Então o que que acontece? Você coloca uma saída individual na caixa somente para as válvulas, beleza? É uma dica muito importante aí. Sem contar também, pessoal, que quando você tem a válvula de descarga ligada no mesmo cano que distribui para chuveiros, pia e tal, quando tem alguém tomando banho e você dá uma descarga no vaso em outro banheiro, ela dá uma oscilada na água, ela corta um pouquinho a água até que volta, que o vaso sanitário ele suga bastante água, né? Ele precisa de bastante água para dar descarga. Então acaba aí que dando aquela oscilada na pressão, tá? Então essa dica é muito importante. Então vamos agora furar a caixa d'água, beleza? Explicar para vocês que o passo a passo. Tá furando aqui, fazendo o primeiro furo. E na sequência vão estar explicando para vocês de como fazer, beleza? Outra coisa interessante é furar sempre no sinal, pessoal. Ela vem sinalada a caixa aqui. Essa parte aqui é uma parte mais reforçada já. Já é uma parte mais reforçada para colocar as flanges. Já vi alguns lugares aí que o pessoal instala, de repente fura em outro lugar, entendeu? Não que não funcione, entendeu? Pode até funcionar, mas não é o lugar apropriado para furar. Então aqui vem mais reforçado nesse sinal aqui da caixa d'água, beleza? Então vamos fazer o primeiro furo aqui. Já viu em algum lugar que o pessoal corta com faquinha, faz esse furo com faca, com serrinha, pessoal? O correto é a serra-copo, né? Então, até então essa serra-copo é muito barata. Você compra um kit desse aí que vem com 6 peças, aqui na nossa região está custando na faixa de R$35, entendeu? E olha a qualidade do serviço, né? Você corta com a faquinha, com a serra, já vi alguém fazer isso, você não vai conseguir fazer um furo tão perfeito assim. Então, como tem duas saídas 50mm, aqui já tem uma pronta, vamos fazer mais uma nessa lateral aqui. Tá girando a caixa aqui. Ok? Então agora fizemos esses dois furos, que é para as flanges 50. Então agora vamos trocar a serra-copo, para a gente estar fazendo o furo da entrada de água e saída para o extravasor e sistema de limpeza da caixa, beleza? Que é o sistema de limpeza da caixa, procura furar mais embaixo que você conseguir. Lógico que não pode também exagerar, furar muito baixo, porque a flange tem esse adaptador flange, tem esse anel aqui que tem que apoiar na caixa aqui embaixo, entendeu? Mas fura mais baixo possível, que esse aqui vai ser um registro, onde vai ser o sistema de limpeza da caixa d'água. Então dê para você estar esgotando melhor sua caixa, beleza? Tá ok, pessoal? Então tá furado aqui a saída para o extravasor, né? Que é um popular ladrão da caixa. Aqui é o sistema de limpeza.
Vai ser apanhado um cano e um registro só para limpeza da caixa d'água, a hora que for lavar a caixa d'água. Aqui, uma saída, tá? Para o consumo. E aqui, a entrada de água. Beleza? E aqui, uma outra saída para as válvulas de descarga. Então, vou estar colocando as flanges agora. Adaptador de flange. Beleza? E vou mostrar para vocês aí, o passo a passo. Aqui a gente vai estar colocando um adaptador flange 25, né? Que é para a entrada da água. Adaptador flange 25mm. 3 quartos, certo? Pessoal, tem essa borrachinha aqui, ó. Se vocês verem, ela tem um encaixe aqui, ó. Um encaixe bem perfeito aqui. É, essa borracha tem que cuidar na hora de colocar ela, para que ela não solta, que às vezes você vai colocar, ela se solta e depois vai dar vazamento, certo? Aqui em cima ainda nem tanto, que é a entrada de água, mas principalmente a hora que eu for colocar adaptador flange 50, que é embaixo, que é para saída. Então sempre tem que cuidar para não estar escapando aí essa borracha, beleza? Algumas pessoas já me perguntaram se é necessário pôr Sikaflex, silicone, alguma coisa assim. Pessoal, eu nunca tive problema, sempre montei dessa forma aqui, certo? Só com a borracha mesmo, não há necessidade de Sikaflex, silicone. Se quiser pôr, pode pôr também, sem problema nenhum. Mas é massa de calafetar, tem gente que usa, mas acredito que não tenha necessidade, tá? Pelo menos para mim aqui nunca tive problema quanto isso, beleza? Aqui foi colocado 6 flanges, tá? Nas caixas d'água, 6 saídas. E eu quero estar mostrando para vocês o porquê dessas 6 saídas, beleza? Então você vendo aí dentro da caixa d'água, dá para você ver que tem bastante saída de água. E todas elas vão ser utilizadas, principalmente quando quando tem válvula de descarga, você vai estar usando aí mais saídas, entendeu? Para você estar fazendo aí corretamente a sua instalação. Então pessoal, vou estar fazendo aqui a primeira saída, que é para a válvula de descarga, beleza? Uma dica que eu vou dar para vocês, quando é para válvula, sistema de válvula de descarga, uma saída só para o sistema de válvula de descarga, não precisa fazer o sistema de respiro, beleza? A válvula pode ser direto da caixa, que não tem problema, não vai pegar ar na tubulação. As válvulas é mais tranquilo, beleza? Então vou estar fazendo aqui a primeira saída. Tá mentindo aqui. Sempre interessante lixar o cano para ficar uma boa colagem. Essa é uma saída, é para as válvulas de descarga, então não tem um sistema de respiro, não é necessário, tá? Se quiser colocar também não tem problema, mas não é necessário. Então agora vou estar girando ela novamente. Embaixo na saída dela vou estar colocando um registro, pessoal, tá? Se for necessário uma manutenção aí. Tá? Aí tem o registro. Já tá fazendo a manutenção. Tem um registro. Lembrando que esses canos aqui da saída da válvula são todos 50mm. Tá? Todos são 50mm. Deve ser 50. O mínimo a saída da caixa com válvula de descarga seria uns 50. Sempre na saída da caixa d'água, coloque registro, porque se você precisar de uma manutenção lá e não tiver registro, vai ficar complicado para você estar fazendo a tua manutenção aí, beleza? Dessa forma aqui, ele vai, vou estar colocando ele aqui agora, entrar embaixo da base aqui.
aqui ficou um registro, 50 milímetros. Aqui, pessoal, eu vou estar colocando mais uma curva no ângulo de 45 graus, que vai pegar ali, que vai ser ligado nesse plano da saída da válvula. Aqui uma curva longa, se possível colocar a curva longa, melhor do que joelho, né? Ok. Aqui, pessoal, vou estar colocando em ângulo de 45 graus. Uma coisa que é interessante você saber é como que vai estar em ângulo de 45 graus. Aqui eu estou com 45 graus na mão, certo? E como que você vai colar aqui na direção certa? Apesar de que o registro aqui, ele é com a união, ele trabalha um pouco, né? O que que você vai fazer? Você vai colar aqui, primeiro você vai estar fazendo a colagem e você vai estar colocando essa peça aqui, ó, para você saber a direção que deu 45 graus, para depois não ficar forçando a colagem aí, beleza? Vou estar fazendo aqui e já explico para vocês bem certinho. Você vai encaixar aqui e vai colocar essa peça aqui. Dá pra você, enquanto a cola não secou, você trabalha aqui e coloca essa peça aqui que você vai ver o ângulo, ó, de 45 graus, beleza? É isso aí. Agora vamos só colar o 45 graus aqui e fechar já a parte que vem da trava-válvula de descarga. Aqui, pessoal, dá pra ver que ficou bem certinho o ângulo de 45 graus. Então você testa dessa forma. Quando você cola o joelho lá, você coloca o 45 graus no joelho para ver se ficou a direção ficou certa. Porque 45 graus você nunca sabe de olho, só olhando você nunca vai saber se está correto ou não, certo? A direção do joelho. Agora ali tá certo. Vou estar colando aqui. Esse aqui já. Beleza, parte da válvula de descarga está pronta. Colocando aqui, pessoal, um T, né? Aqui sim você coloca um T na vertical para você estar fazendo o sistema de respiro. Agora, a saída da caixa, você vai estar colocando ao meio do T. Certo? Dessa forma. Aqui, pessoal, eu cortei o cano, medi ali. Aí tive que trocar, que eu vi um leve defeito no cano, parecendo um furo, daí tive que colocar essa luva aqui, tá? A bolsa do cano, beleza? Então vou estar colocando ele novamente para vocês verem aí. Ok. Beleza. Vou estar colocando aqui agora. É o costume que eu gosto de fazer, pessoal, eu não coloco o flange 50 aqui, eu boto uma redução de 50 para 32, para estar eliminando o ar da tubulação. Porque se você for colocar uma flange 50 aqui, se você ver aqui, ó, essa distância que tem da caixa aqui, ó, desse anel aqui, é muito curto para você pôr uma flange 50. Então eu coloco uma flange 32, que é menor, ela dá bem certinho aqui onde é a marcação de fazer o furo, e não tem problema nenhum, o ar vai ser eliminado da mesma forma, tá? Só para vocês verem, aí eu coloco uma redução aqui de 50 por 32. Então daqui para cima eu vou com o tubo 32, tá? Vai estar eliminando aí o ar da caixa d'água.
É bastante interessante isso aqui, pessoal, bem interessante. É bem interessante essa saída de fazer essa saída de ar. A gente já tem vídeo no canal aí, vou deixar no final desse vídeo aqui, aí para você estar assistindo outro vídeo que a gente tem, falando só sobre eliminar ar da caixa d'água, tá? Se você tem problema com ar na tua caixa, você pode estar assistindo esse vídeo aí, e você vai saber qual é a função de como fazer também, tá? Falando só sobre o sistema de respiro, tá bom? Vou deixar no final desse vídeo aí, se você quiser assistir o vídeo e tiver interesse em assistir, tá? Pode estar assistindo o nosso vídeo aí. Beleza. Pronto aí o sistema de respiro. Agora a gente vai cortar um pedacinho de cano para a gente pôr o registro aqui na saída para o consumo. Pessoal, nunca deixe de colocar esse registro, viu? A gente vai fazer manutenção em muitos lugares aí, que o pessoal não deixa a saída do registro para o consumo. E às vezes você tem que secar a caixa d'água, esvaziar a caixa, para você fazer uma manutenção, certo? Apesar de que aqui tem os registros lá de manutenção, dentro da casa já também tem os registros de manutenção, mas aqui é indispensável esses registros aqui, beleza? Esse registro aqui é muito interessante você estar colocando aí. Então, pessoal, na nossa região aqui está tendo um pouco de falta de material, na verdade. E, então o pessoal tinha um pouco de curva e daí eu tive que completar com o joelho, tá? O pessoal que está precisando urgente da instalação e está em falta de material aqui. Quando você for lixar, pessoal, é interessante você ver aqui, conforme a gente corta, olha como fica resíduo, o resíduo da serra, né? Aquele pozinho da serra. É bom você sempre estar limpando bem isso daqui, tirar o máximo que você consegue, para depois não estar trancando as torneiras, entendeu? Geralmente esse pozinho desce pela tubulação e tranca a torneira. E a pessoa acha que não tem pressão a água. E muitas vezes não é a pressão da água. Muitas vezes é problema desse pozinho que vai e tranca a... Tranca o arejador das torneiras, né? A maioria das torneiras tem o arejador. Daí ela tranca, que é uma peneirinha. Ela tranca e fica complicado daí pra sair a água. Tá ok? Vou girar ela um pouquinho aqui. Beleza? Então a entrada de água, a saída de água para o consumo das torneiras e chuveiro também está pronto, né? Fiz a saída lá para as válvulas, né? E aqui a saída para as torneiras, certo? Então todos elas têm um registro. E agora vamos estar colocando aqui a entrada de água. A entrada de água que vem da rua. Então, pessoal, não deu para mostrar muito bem ali, vou mostrar para vocês depois de pronto. Ali tá a entrada de água, vai para a caixa. Como vocês estão vendo ali, também tem um registro, tá? É interessante colocar esse registro na entrada de água também. É um registro que custa apenas aí 10, 11 reais, né? Não é tão caro assim. E muitas vezes você precisa trocar uma boia da caixa d'água e o registro da concessionária da rua lá não fecha, entendeu? Do hidrômetro não fecha. E daí você tem dificuldade para você estar fazendo a manutenção aí, para trocar uma boia da caixa, coisa assim. Então é interessante você, na entrada de água ali, que vai a boia, você tá colocando um registro de manutenção, beleza? Então ali não devo mostrar eu colando ali, mas não tem segredo também, né? A entrada de água é um 3/4, cano 25, coloquei um registro. E esse cano aqui que vocês estão vendo aqui no chão, esse cano aqui é o cano que tá vindo lá da rua, certo? Então a gente vai estar ligando ele ali agora. Mas não tem porquê também estar mostrando muito detalhe para o vídeo não ficar tão grande. Então depois tudo prontinho eu vou mostrar para vocês aí, beleza? E vamos continuar o vídeo aí. Bom, pessoal, estamos finalizando aqui então a entrada de água, certo? Aqui esse ponto que eu estou colocando tem uma torneira de jardim que desce na parede para o outro lado. Então sempre as torneiras de jardim,
deve ser todas direto do hidrômetro, tá? Coloca sempre assim, porque é o seguinte, se termina a água que vem do hidrômetro, que vem da concessionária, você não fica sem água na casa, entendeu? Se você coloca um container de jardim saindo da caixa d'água, você vai estar consumindo a água que você poderia estar deixando para fazer uma comida, para estar no uso mais necessário. Então, se você está lavando uma calçada, por exemplo, e termina a água da concessionária lá da rua, o que que acontece? Você vai perceber que acabou a água, certo? E se a torneira sai da caixa d'água, uma que a pressão vai ser menor, tá? E outra que você vai estar consumindo água sem saber que já acabou a água da rua, entendeu? Então, sempre faz direto da rua as torneiras de jardim, todas direto do hidrômetro. E vai ter mais pressão também, que você está lavando a calçada, fazendo algo assim, entendeu? Então aqui, pessoal, nós finalizamos a parte de entrada de água, né? Esse cano veio lá, aqui subiu um T para alimentação da caixa. Subiu um T aqui para alimentação da caixa, que eu já disse ali, a gente colocou um registro em cima de manutenção. E aqui ele deu continuidade, que pro outro lado aqui da parede tem um ponto de torneira de jardim, tá? Então eu desci aqui um ponto para a torneira. Mas aqui está finalizado, agora eu vou fazer o sistema de limpeza da caixa e o extravasor, né? Popular ladrão ali. Então eu vou estar fazendo aqui, mostrando para vocês, aí já vamos para o final do vídeo. Então, pessoal, estamos aqui colocando, estou achando os adaptadores aqui. Esse aqui é um registro de 1 polegada, né? Um registro que vai ali na saída para a limpeza da caixa d'água, certo? Alguns inscritos do canal, o pessoal comentou aí a respeito desse registro aqui, ele oxidar a água, tal, contaminar, tal. O que que acontece, pessoal? Esse material aqui é o mesmo material que vai no registro de gaveta, que vai dentro da parede, o registro de manutenção, certo? O registro do chuveiro é o mesmo material, tá? O que que acontece? Eu já coloquei desse modelo de registro aqui para saída ali, para segurar aqui para limpeza da caixa d'água, aliás. E acabou aqui dando vazamento. Começa a dar gotinha lá pelo extravasor, pela essa parte aqui. Às vezes aquele registro, esse aqui é o registro válvula esfera, né? E esse aqui é um válvula esfera, mas ele é registro de esfera, mas ele é PVC. Então esse aqui é um registro que ele não deixa dar vazamento. É praticamente impossível dar um vazamento nesse modelo de registro aqui, tá? Então por isso que eu coloco esse registro aqui. Por um motivo de não dar vazamento. Eu já coloquei esse outro tipo de registro e acaba aqui às vezes dando vazamento. Esse registro aqui, na verdade, é mais para manutenção. É coisa que você vai estar abrindo e fechando ali, jogo rápido, entendeu? Então esse aqui tem que segurar 100%, senão vai ficar pingando lá fora pelo extravasor lá, entendeu? Como ele é ligado, geralmente liga junto com o extravasor da caixa, então ele vai ficar pingando lá fora, tá? Então até por isso que eu coloco esse modelo de registro aqui. Sempre coloca dessa forma aqui, certo? Fecha aqui e abre aqui. Não coloca ele assim. O mais correto é nesse sentido aqui. Apesar de que ele é esfera, entendeu? É esfera, então não tem tanto problema. Mas o mais correto é isso. Ele fica nessa posição. A água vem da caixa d'água, sistema de limpeza, desce aqui. Quando abre, a alavanca fica para baixo.
É isso aí, pessoal. Então aqui tá vindo o sistema de limpeza, dá pra ver ali o registro, né? Então o sistema de limpeza vem, passa por aqui, entra aqui e cai lá fora, né? E o extravasor da caixa d'água, popular ladrão, né? O extravasor vem de lá, direto aqui nesse T e vai pra fora também. Então aqui eu sempre falo, a parte hidráulica é uma arte, na verdade, né? Você vai fazer da forma que você achar melhor. Às vezes eu tive essa ideia, às vezes outros fazem de outra forma diferente. Mas o importante de tudo é funcionar. Funcionou bem, a instalação está correta, beleza? Então, já vamos finalizar o nosso vídeo aí, para não ficar muito comprido o vídeo. Vou estar colocando ali a boia agora, né? A primeira boia. E não vou encher a caixa hoje. Eu ainda tenho que fazer a entrada de água lá do hidrômetro, ainda falta fazer alguma ligação lá no hidrômetro, não vou conseguir fazer hoje. Mas vou estar colocando a boia aqui, deixando no jeito. E eu tenho que fazer a limpeza da caixa também. Após a instalação fica aquele pozinho dentro da caixa, a caixa está um pouco suja também. Aí a gente vai estar fazendo a limpeza, mas aí também não é interessante estar mostrando aí só o sistema de... só a limpeza da caixa. Então a parte que eu queria mostrar para vocês seria essa daqui. Agora vou estar colocando a boia aqui, né? Colocando a torneira boia, vai ficar pronto. Na hora que eu ligar a água lá já tá legal, entendeu? Tá ok. É isso daí, pessoal. Tá feita a instalação. Aí, como eu falei pra vocês, tinha seis furos na caixa, né? Vocês viram aí. Aí eu furei, aqui tem, é um furo da saída para o consumo, né? Para chuveiro, torneiras. Esse outro lado aqui tem que é a saída para a válvula, né? Para a válvula de descarga. Aqui está a entrada de água, certo? E do outro lado ali está o extravasor, né? O extravasor e o sistema de limpeza da caixa, como eu disse para vocês. Então, pessoal, seria isso que eu teria para passar para vocês, tá? Eu não vou encher a caixa agora, porque ainda, como eu já disse, tem que fazer algumas ligações. Mas seria isso que eu teria para passar para vocês aí. Se inscreve no nosso canal, deixa o seu like, ative o sininho das notificações para estar recebendo nossos vídeos aí. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.